bola batida à esquerda do goleiro. Wagner, para a linha de fundo, primeiro, chute a gol, Unidos do Mocoto Rubens. É do jeito que veio, ele de bate pronto, chutou forte, tentando surpreender o Zé Rolinha. A torcida já grita, Inocope. Estamos com 3 minutos e 20 decorridos de partida deste primeiro tempo. Aqui no estádio Antônio Guimarães, decisão do Campeonato Barbarense da segunda divisão. Unidos do Orquídeas e Unidos do Imocop. Uma transmissão para você da TV SB Notícias. Bola com Douglas aqui pelo setor esquerdo. Entregando para Romerito. Outra vez com Douglas. Puxou para a perna esquerda, tentando o comando de ataque com Bruninho. Não conseguiu domínio. Veio a zaga do Imocop cortando. O rebote vai ficando ainda com Casinha ali no meio. Recuperou o time do Imocop. Dominando o Léo Gago lá pelo setor esquerdo. A enfiada no ataque pro Deivão. Protegeu o centroavante, muito bem marcado. O rebote ainda pertence à equipe do Unidos do Inocop com Gustavo lá pela esquerda. Ele faz a proteção, dois em cima dele e a bola tocada para a linha de lado. Manual para o time do Inocop cobrar, Rubens. É lateral para a equipe do Inocop, que aperta nesse início do jogo para cima da equipe do Orquídea. Já foi cobrado. Bola solta com o Alão lá pela ponta esquerda. Recebeu uma falta, fica caído o jogador do Inocop. O árbitro Demerval Gomes marca a falta para o Inocop, que vai apertando nesse início de partida aqui no estádio Antônio Guimarães. E eu imaginava, Roberto, que o pessoal do Jardim das Orquídeas viria em massa, né, os torcedores. O Inocop nesse momento, um bom público do outro lado lá, inclusive apoiando a sua equipe. Falta para o Inocop, lá vem bola, levantou na grande área, tentou subir o zagueiro, Nenê cortando. O rebote vai ficando ali com camisa 10, o Reinaldo tirou a zaga do Orquídeas, bola volta ali com o Léo Gago, vai começar tudo de novo a equipe do Inocop. Gustavo tocou aqui para Bruno, pelo setor direito. Passou o Ioia, pintou o cruzamento para a grande área, subiu o zagueiro cortando, a bola volta com Ioia, pelo setor direito de novo, perna direita, cruzamento para a grande área, cortou a defensiva do Orquídeas. Trabalha o jogador do Orquídeas, bola solta ali no meio, carregando o jogador Vitinho, perdeu a bola para o Reinaldo. O árbitro vai parar. Tá parando o jogo, tem um jogador caído ali no meio campo, né? É, numa dividida, o jogador do Orquídea, acredito que foi até sem querer, mas ele derrubou o jogador do Inocop, o árbitro em cima do lance marcou, e agora vai lá o massagista para tentar reanimar, inclusive, o jogador do Inocop. É 0-0 o jogo aqui, Roberto. Essa é uma transmissão da TV SB Notícias, com imagens do Isaías Souza, a técnica central, a técnica externa do Laércio Rodrigues, de ISA Produções. 6 minutos e meio, marca o relógio aqui deste primeiro tempo, jogo parado, camisa número 5, o Bruno sendo atendido ali no grande círculo do gramado, placar de 0-0, a decisão do título do Campeonato Amador Barbarense da segunda divisão aqui no estádio Antônio Guimarães. Agora eu vou te contar, viu, Rubens? Eu acho que vai ter alteração, vamos... Mas já? Já. É o Bruno. Vamos ver aqui. É o Bruno, camisa 5, sai amparado ali por dois jogadores, né? Tá sentindo bastante a perna, né? Vai entrar Melo, 23, no lugar do número 5, né, Bruno? Melo, 23, Roberto. É uma alteração aí forçada, né, que faz o técnico Zezinho do Unidos do Inocop. Bruno sai machucado com 7 minutos de jogo. Nessa partida decisiva, está em jogo o título do Campeonato Barbarense de Futebol da segunda divisão. E ele é o capitão da equipe, né? Que estava saindo, o capitão da equipe.
Agora é o seguinte, essa numeração do Orquídeas, eu te contar, é igual a numeração do Sport Clube Romano da primeira divisão, né? É verdade, não você não enxerga. Não dá pra enxergar, brincadeira. É verdade, é verdade. Eu não sei como é que são jogos que são transmitidos, né? O pessoal quer fazer uma camisa bonita, mas esquece de observar que os jogos são transmitidos também, né? E para as equipes esportivas de transmissão é preciso que os números estejam visíveis. É verdade, inclusive essa equipe que está subindo para a primeira divisão, é só a gente entrar em contato, inclusive com a direção do Orquídea, que para a primeira divisão possa pôr os números, né? Visível, né? É, muda a cor, né? Não pode ser a mesma cor da camisa, né? Refrigerante esportivo, um refrigerante do prazer, vários sabores para o seu paladar, em 2 litros e 250 ml. Refrigerante esportivo, uma empresa da família Parazzo. Bola solta com Ioiá, aqui pelo setor direito, aprimidos do Inocop, chegou o zagueiro, o Romerito toca a bola para fora. E o Calango, o pessoal dá uma bronca aqui no bandeira, que ele falou que não foi lateral para a equipe do Inocop. E aí já cobrou, tentou ali com o jogador Anão. O árbitro marcou impedimento do ataque do Unidos do Inocop, Rubens. É, lateral ele está cobrando, lateral. Reversão. Já cobrado. Bola solta aqui pelo setor direito com o Reinaldo. Evitou a saída de bola. Deu um toque na bola lateral. Romerito cortou de cabeça o Melo. Acabou de entrar no jogo. E a bola vai para a linha de lado. Manual para o Inocop cobrar. Vai Ioiá para a cobrança. Ele toca curtinho ali para o 8, que é o Leozinho. Ioiá pintou o cruzamento. É na cabeça do centroavante do Ivão. Bate, marcou. Ele marcou falta, né, na área. O jogador do Inocop fez a falta e o árbitro em cima do lance marcou. É 0 a 0, pessoal do Facebook. Até o Adilson Buoso, o pessoal acompanhando o Facebook. Lá vem o time do Inocop de novo. Bola com o Anão, pelo setor direito. Vai tentar o cruzamento, parou, travou, puxou, ingressou na grande área, tocou atrás ali pro Leozinho, dominou perna direita, é pro Anão, tentou a passagem, houve bloqueio e o Ato marcou a falta em seguida do Anão, Rubens. Ele marcou a falta em cima do Anão, o Anão não gostou, é 0 a 0 o jogo aqui. Falta para o time do Orquídeas cobrar. Vai para a cobrança o quarto zagueiro Nenê. Toca curtinho com o Romerito. Nenê outra vez para Romerito. Pelo setor esquerdo. No seu campo defensivo. Toca na frente com o Bruninho. Dominando o Bruninho. Está bem marcado pelo Ioiá. Sai da ponta, vai para o meio. Foi derrubado. A falta marcada, Rubens. É falta. Ô Zezinho, o que, que aconteceu ali com o Bruno? Então teve uma pressão no joelho. A hora que ele pisou, a perna ficou parada e torceu. E ele já tinha uma contusão no joelho. Então afetou o lado esquerdo do joelho dele. É, você perdeu o seu capitão, né? Com certeza, perdi um jogador super importante. Mas o meu jogador que entrou aí vai dar conta do recado. É falta para a equipe do Orquídea, Roberto. 11 minutos cravados de partida. Primeiro tempo, decisão do Amador Barbarense da segunda divisão. Bola levantada no Orquídeas para a grande área, subiu a zaga, corta lá atrás de qualquer maneira o jogador, o Léo Gago. A sobra vai ficando do Orquídeas e está marcando uma falta. Falta frontal ali, a meta do goleiro Wagner da equipe do Inocop, Rubens. É outra falta para a equipe do Orquídea, que vai se soltando, né, do lado direito. A equipe do Inocop estava atacando, mas agora é uma falta frontal. Guarda-chuva aberta para Wagner. Ele perde 4, 5 homens na barragem. Falta para o Orquídeas cobrar. Barreira compacta, guarda-chuva no canto esquerdo do goleiro Wagner. A marca de 12 minutos de partida deste primeiro tempo. Falta para o Orquídeas. Guarda a caneta na bola, bola levantada. Houve o desvio, escanteio, né? Escanteio, do lado direito. É o primeiro escanteio para a equipe do Orquídea, né? A equipe do Inocop estava apertando. Agora é escanteio para a equipe do Orquídea. Escanteio para o Orquídea cobrar lá pela ponta direita. Já vem bola, Caiatinha levantou, deu um tapa na bola, o goleiro. Da equipe do Inocop, Wagner.
jogador do Orquídea se esforçou todo aqui, mas não conseguiu evitar a bola muito forte, se perde para a linha de lado, é manual para a equipe do Inocópio. Teste Canatiba, o jeans do momento, sinônimo de inovação e sustentabilidade, fabricado com qualidade e tecnologia. Teste Canatiba, o melhor jeans do Brasil. Quase 13 minutos decorridos de partida, primeiro tempo aqui no Antônio Guimarães, a decisão da segunda divisão do Amador Barbarense. Uma transmissão da TV SB Notícias para você, no Facebook do SB Notícias. Bola levantada no comando de ataque do Orquídeas, recuperou Bruninho. Vai Bruninho, perna esquerda na bola, pega o goleiro Wagner. Uma saída errada na defesa do Orquídeas. Quase. O time do Orquídeas chega lá, Rubem. É verdade, não pode bobear. Numa bobeira da zaga, deixou para Bruninho. A sorte que ele não chutou muito forte, né? O Wagner conseguiu fazer a defesa. É 0-0, o Orquídeas vai se soltando. Romerito, domina a bola, vem buscar o jogo o Douglas, enfiada de bola no comando de ataque, é pro Japa, tentou subir, subiu a zaga da equipe do Inocop, faz a proteção ali, o zagueiro, o Japa, e a bola vai ficando com o goleiro Wagner, da equipe do Unidos do Inocop. Deixa eu falar aqui com o Bruno. E aí, Bruno, no jogo desse que a equipe vem para buscar o título, né, você tem essa contusão, né? É, foi uma infelicidade, né? Mas a gente tem potencial para isso, tem muito jogador bom aí que vem da reserva também e pode ajudar também. É o Bruno aqui, já pôs aquela tala, né? É, inclusive com problema no joelho. É 0-0 o jogo aqui. Gustavo carrega a bola pro Inocop. Bola solta ali no miolo com o jogador Leozinho. Tirou a zaga do Orquídeas. A bola volta com o capitão Japa. Perna direita na bola, levantou lá na esquerda para a corrida do Leozinho. Boa jogada, o torcedor gostou, ficou caído. O árbitro disse que não houve falta não. Na sequência no lance, recupera a equipe do Orquídeas. É o Vitinho. Tentando o comando com o Bruninho. Trabalhou o Bruninho. O Bruninho, dois em cima dele, perdeu. A bola fica ali com o Ioiá. A enfiada era para o Nenê. Cortou no meio do caminho o time do Orquídeas. Faz o giro. Trabalhando ali com o Cazim. Recebeu a falta do Cazim. Vai pintar o primeiro amarelo no jogo. É o jogador do Orquídeas. É o número 7, né? Ele fez a falta. Agora que eu não estou entendendo, ele deu. Não, é falta pro 11, né? O 11 é falta. É Bruninho. Falta do 11 em cima do jogador camisa 7 do Orquídea. Verdade. Bruninho recebe cartão amarelo. Não. Ah, não recebeu cartão amarelo. Peraí. 15 minutos e 40 passados deste primeiro tempo aqui na decisão do Campeonato Barbarense de Futebol Amador da segunda divisão. E olha, vai para a cobrança do arremesso lateral, o Bruninho, ou melhor, o Vitinho, tocou a bola para fora, é Manuel que favorece a equipe do Inocop. Quem é anão? Vem brigar com a bola, não! É o anão, recebe cartão amarelo. Outra vez a bola tocada para fora, o Cazinho fica sentindo ali, na linha marginal do campo, fica caído, camisa 7 da equipe do Orquídeas. Ele está caído. E agora o pessoal lá fala, levanta, não foi nada, ele está sentindo o tornozelo, né? Ele vai se levantando. E olha, tocou a bola para o Leozinho, é para o jogador Melo, para não, ela fez a finta no primeiro, no segundo, tentou ingressar na grande área e deu certo ainda. Ah não, pintou o cruzamento, tirou o Nenê na complementação, Romerito, meteu para frente, é para Bruninho se alcançar, pode ser um contra-ataque, tirou do zagueiro e recebeu a falta. É o Japão que cometeu a falta, vai pintar cartão, Rubens. É, o Japão, ele perdeu tempo de bola, né, porque o jogador Bruninho, ele é muito rápido, né? Aí o Japão perdeu o tempo de bola, fez a falta. A sorte dele que não é o último homem. Então seria o cartão vermelho. Japão do Inocop 16 recebe cartão amarelo. Então o zagueiro que está voltando ali também recebeu cartão amarelo. Você confirma para mim, deve ser o 3. O 3 é o Ivan. O Ivan também deve ter recebido cartão. E o Japão vai receber assim que ele se levantar, né? É verdade. Falta que favorece a equipe do Orquídeas.
jogador Bruninho está caído, camisa de número 11. Puxava um contra-ataque. Ele era o último homem, né? Foi derrubado pelo zagueiro Japão da equipe do Inocop. Quase 18 minutos decorridos de partida deste primeiro tempo aqui no estádio Antônio Guimarães. Palco da decisão do Amador Barbarense da segunda divisão, numa transmissão da TV SB Notícias da Rádio Brasil para você. Roberto, na verdade o Ivan, né, número 3, levou cartão amarelo e o Japão 16. A terceira amarela já distribuído pelo árbitro do jogo, o Demerval Gomes. Lá vem o Orquídeas, bola com o Romerito aqui pela esquerda. Ele pintava o cruzamento, tentou, bateu no costado ali do Reinaldo, a bola vai para fora. É outro manual para a equipe do Orquídeas. E a gente percebe, né, Roberto, que a torcida do Inocop do outro lado, é um bom público do outro lado, o pessoal do Inocop, né? E tem uma faixa lá, Inocop por amor ou por terror. Aí não dá, né, Roberto? E aqui nas cabines, né, nas cativas não pode entrar ninguém. E de cada lado aí, o torcedor, né? Do Orquídea, né? De um lado o Orquídeas e do outro o do Inocop, não é? É, porque o Inocop acho que é a primeira vez que está subindo para a primeira divisão, né? Então a gente percebe que o torcedor veio prestigiar a equipe. Aro Contabilidade, soluções para negócios de todos os portes e segmentos. Aro Contabilidade, trabalhando para você manter 100% de atenção no seu negócio. A contabilidade, deixe com Aro Contabilidade. Bola com o Leozinho para o Inocop, perdeu na sequência. Recupera o time do Orquídeas. Levantando o comando de ataque, era para o jogador Japa, estava completamente impedido, Rubens. É verdade, estava aqui impedido, estava impedimento aqui, o Bandeira marcou. Lembrando que Unidos do Orquídeas se classificou para a grande decisão, vencendo o 1º de maio Agap pelo placar de 1-0. O Inocop se classificou para a grande decisão ao bater o Santa Fé pelo placar de 3-1. O Inocop tem a posse de bola. E olha, aqui pelo setor direito. Recua o Melo. Toca a bola com o Reinaldo. Trabalhando o Reinaldo pela meia direita, perdeu. Recuperando o Vitinho para a equipe do Orquídeas. Casinho na bola. De presente ali para o zagueiro do Inocop. É o Japão que tem a posse dela. Já rompe a linha da marcatória do gramado. Bola com Léo Gago lá pelo setor esquerdo. Tem ao seu lado pedindo bola ali o Léozinho. Ele conduz a bola, caminha, solta a bola para o centroavante. O Deivão tentou com o anão. Outra vez Deivão. Vem o zagueiro. Deu chega para lá no zagueiro. Fica com a bola, dominando e ela vai para a linha de fundo. Escanteio, Rubens. Escanteio para a equipe do Inocop, que aperta do lado esquerdo, tentando o primeiro gol. É 0-0 aqui no estádio Antônio Lins Ribeiro Guimarães. Sindicato Têxtil de Santa Bárbara do Oeste, apoiando o futebol amador. Essa é a decisão da segunda divisão para você. Leozinho vai na cobrança do escanteio. Subiu a zaga ali no primeiro pau. Volta a bola com o Inocop. Inocop aperta lá pela ponta esquerda. Bola solta no meio com o Gustavo. A batida de longa distância. Esquerda do goleiro. Zé Rolinha pra fora, Rubens. Ele tentou surpreender o Zé Rolinha. Chutou forte. A bola quase ele foi no golpe de vista, né, o Zé Rolinha. A bola poderia entrar do lado esquerdo, é 0-0 o jogo. Lateral para o time do Inocop cobrar. E olha, foi para a cobrança. Chegou Vitinho, fez a proteção, toca a bola para fora, outro manual para o Inocop cobrar aqui pela ponta direita. Ioiá vai para a cobrança. Olha que nome de jogador também, né? Bola solta para não. Vitinho na cobertura, outra vez a bola escapuliu do seu controle. É lateral terceiro consecutivo para o Inocop. Leozinho tentou sair jogando ali, perdeu na sequência.
recupera o time do Orquídeas, tentou o levantamento no comando de ataque, vem o zagueiro, a sobra de bola vai ficando com o Melo ali no meio campo. Vem buscar jogo o Leozinho, trabalha o Leozinho, com o Léo Gago lá pelo setor esquerdo. O meio dos Unocop tem a posse de bola, trabalha a bola no seu campo defensivo, placar de 0 a 0. Quase 23 minutos de partida deste primeiro tempo, 0 a 0. É a decisão do campeonato amador barbarense da segunda divisão. Léo Gago é lançado, lá vem o Unocop. Jogada de linha de fundo, puxou para a perna direita, fez o cruzamento, tirou o zagueiro. A bola volta ali no meio, é o jogador Gustavo. De novo com o Léo Gago. Unidos do Inocop parte para cima do Unidos do Orquídeas aqui no estádio Antônio Guimarães. A bola era pro Anão. Ficou caindo a falta marcada, Rubens. É, o jogador do Orquídea fez a falta, fez a alavanca por trás. O árbitro em cima do lance marcou uma falta do lado esquerdo que vai levar perigo pro Zé Rolinha. Falta para o Inocop cobrar lá pela esquerda. Dois homens guardaçando o canto direito do goleiro Zé Rolinha. Todo mundo na grande área do goleirão do Orquídeas. O árbitro conversa ali com os jogadores, no empurra-empurra. 24 minutos, marco eletrônico da TV SB Notícias aqui no Antônio Guimarães. Olha a bola, cruzamento para a grande área. O corte. Escanteio. Nenê, escanteio para a equipe do Inocop. É, o Inocop vai apertando, ele quebra o primeiro gol, aperta do lado esquerdo, escanteio que o Inocop vai cobrar, Roberto. Reinaldo toma posição para a cobrança do escanteio. Lá pela ponta esquerda, perna esquerda da bola, levantou, tentou o cabeceio, centroavante, passa por todo mundo, tira Nenê. Rebote volta ali com o Melo, perna direita na bola, vai chegando, olha a chance de cabeça. Pega o goleiro Zé Rolinha. O pessoal reclamando que o jogador estava em impedimento, a arbitragem deu lance legal, Rubens. É verdade, ele bobeou também, né? Porque ele, até ele se assustou, mas já vai pro ataque. Golãozinho, olha o Inocop, saiu com bola e tudo. Vai ficar com escanteio. É, fica com escanteio, mas que bobeada da zaga do Orquídea. Escanteio já foi cobrado. Reinaldo dominou a bola, caiu, lá vem bola, cruzamento pro Dejão. Passa por todo mundo. Vai para a linha de fundo, escanteio de novo, Rubens. Vai apertando os jogadores, a equipe do Inocop, o pessoal do Orquídea. Não se conforma. Olha a batida no legado, espalmou o goleiro, chegou o Leozinho de novo. A bola para a linha de fundo, mais um escanteio. Tá amadurecendo o gol do Inocop, o torcedor empurra. É verdade. Jogadores vai na cobrança rápida, bola com o Leozinho, cruzamento na grande área. Voltou com o Leo Reinaldo, a batida por sobre o gol. Zé Rolinha tocando ela, escanteio de novo, Rubens. Olha, que massacre, vai para cima da equipe do Orquídea. Eu acho que foi de 4 a 5 escanteio aqui, uma pressão dos jogadores do Inocop para cima do Orquídea. Levanta a torcida na arquibancada, Reinaldo na cobrança do escanteio, bola tocada, tira o zagueiro, afasta de qualquer maneira o time do Orquídeas. Tenta sair um pouco da pressão, saía jogando o Orquídeas por lá, o árbitro mesmo assim diz que saiu com bola tudo, é lateral já cobrado, bola com o Anão, lá vem a equipe do Inocop, perdeu na sequência, Casim ficou com a bola, Vitinho agora, domina Vitinho, solta a bola lá pelo setor direito para o jogador Joe, trabalha, já rompe a linha demarcatória do gramado. Soltou pelo setor direito, é Vitinho na bola, parou, prendeu, vai virar o jogo, da esquerda para o comando de ataque, subiu o zagueiro cortando, japa de qualquer maneira. Rebote é do Orquídeas. O árbitro não marcou nada. Romerito tem a posse de bola. Domina Romerito. Outra vez é para ele, aqui na ponta esquerda. Dois jogadores caídos, o árbitro marcou a falta que favorece a equipe do Inocop, falta em cima do Reinaldo. É verdade, e o pessoal da Polícia Militar aqui, do Canil, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 policiais aqui da Guarda Municipal marcando presença aqui para dar tranquilidade aos torcedores, Roberto.
Inocop tem a posse de bola, Gustavo com ela. Bateu contra o corpo do adversário e voltou com o Reinaldo. Na direita para Ioiá. Domina o camisa número 13. Bola solta ali no meio. Soltou errado. Recupera a equipe do Orquídeas. Recuperou o Nenê. A enfiada de bola no comando de ataque. Sai da meta, goleiro Zé Rolinha. Protegido pelo zagueiro. Faz a firme defesa para a equipe do Orquídeas, Rubens. Esse Zé Rolinha e o goleiro, ele vai sonhar com tantas bolas, é que ele teve que tirar, teve que fazer defesa, ele não se conforma, ele grita com seus jogadores. Pará Pneus, tudo que você precisa para o seu carro, a Pará Pneus tem. Alinhamento, balanceamento, escapamentos, amortecedores, rolamentos, conserto de pneus e rodas e muito mais. Pará Pneus. E falando em parar pneus, Roberto, eu tenho aqui um balançamento, um alinhamento. O melhor jogador em campo vai levar esse vale-brinde, né? Do balançamento, alinhamento e da parar pneus. Já passamos de 28 minutos de partida, primeiro tempo. Aqui no Antônio Guimarães, 0 para Unidos do Orquídeas, 0 também para Unidos do Inocop. A decisão do Amador Barbarense da segunda divisão. Nenê foi para a cobrança do tiro de meta. A bola cai ali com o time do Inocop. Reinaldo fica com ela pelo setor esquerdo. Parou, prendeu, toca atrás ali para o Léo Gago. O time do Inocop vai buscando o seu golzinho. Já teve diversas oportunidades de fazer o gol. Ioiá. Lançamento para não. Ioiá. Jogada de meio de fundo. Parou. Parou ali nos pés do jogador Romerito. Vitinho fica com ela. Trabalha pelo setor esquerdo do campo pro Orquídeas. Tentou no comando de ataque. Era pro jogador. O Japa. Recupera Ioiá. Para a equipe do Inocop. A disputa de bola ali, Gustavo, jogador do Orquídeas, está caído, bola para fora. Lateral para o time do Inocop cobrar. Melo vai para a cobrança. Para não. Para Leozinho, tocou errado. Recuperando o time do Orquídeas. Bateu contra o corpo do adversário, ganha arremesso lateral, o time do Orquídeas no campo defensivo, Rubens. O Orquídea, ele vai no contra-ataque, a equipe do Inocop vai para cima tentando o primeiro gol, é 0-0 o jogo. Orquídeas com Romerito, para Vitinho, para Romerito, tocou errado, ganhou na sequência o Romerito, chegou, o Gustavo toca a bola para fora. Manoel pro Orquídeas cobrar. É manual para a equipe do Orquídea, que não tem pressa, dá até impressão com os jogadores do Orquídea, Roberto. Joga como se fosse por empate, né? Mas aqui se empatar vai ter pênalti, né? É essa o regulamento? Se empatar vai para os pênaltis direto? Eu vou conferir trazer essa informação. Tá certo. A Paris Hidroluz e Aqualuz são as maiores revendas de materiais elétricos e hidráulicos de toda a região. Completa linha de produtos Tigre, Aqualimp, cabos, iluminação, interruptores, tomadas, instalação de padrão de força e muito mais. Paris Hidroluz e Aqualuz. Roberto, se empatar, já vai direto para os pênaltis. Ok, então, resultado igual. Cobrança de pênaltis. Ninguém leva vantagem, né? E não tem prorrogação, não tem nada, é pênalti. Já passamos de 31 minutos de jogo. 0-0 ao placar. Jaba foi para a cobrança da falta. Sobra de bola vai ficando com o time do Orquídeas. Belino na jogada, tentou ali na frente com o Bruninho. Bola solta ali pro Casim. Espalmou o goleiro em dois tempos. Fez a defesa o Wagner. Dá pontada ao ataque do Orquídeas, Rubens. Olha, ele veio de trás, esse jogador do Orquídea, como se não fizesse nada. Foi levando. A sorte da equipe do Inocop, que ele chutou fraco, né? Aí o Wagner fez a defesa. O Nenê tem o domínio de bola para Vitinho. Agora lá vem o Orquídeas. Para Bruninho, faz o giro, Bruninho, camisa 11, ele é habilidoso, girou em cima ali do Anão. Solta a bola com Bellini,
Dominando Bellini, abre pela direita para Joe. Vai contra ele a marcação do Léo Gago. Insiste o Léo Gago, os dois caíram. Arthur marcou a falta para o time do Orquídeas. Apenas lateral ele está marcando, né? E a torcida do lado lá do Inocop não gostou. E está tendo um bom público, o pessoal do Inocop prestigiando, Roberto. Bola com o Reinaldo. Ganha a bola para o Inocop, desce na velocidade. A enfiada para o Nenê. Boa bola para o Deivão. É ele contra o zagueiro. Lá pela ponta esquerda. Tem o Leozinho no comando. Vai Deivão, tentou passar. Ele jogou, parou. Chegou o zagueiro. Tocou de perto da esquerda nela. Deivão ainda tem a posse de bola. A bola fica com o Reinaldo da equipe do Inocop. Para o jogador do Orquídeas. E recebeu a falta na sequência. Falta para o Orquídeas. Está parado o jogo, Rubens. É, o Douglas, ele demorou demais, né? Aí o jogador do Orquídeas veio, travou. Ele fez a falta em cima do jogador do Orquídea, que está sentindo, né? Está caído, inclusive, lá na grande área. O árbitro conversa com ele. Vamos torcer que não seja nada grave. Lembrando ao amigo telespectador da TV SB Notícias, que além de Inocop e Orquídeas, que já estão na primeira divisão do campeonato do ano que vem, também subiram para a competição. O 1º de maio, Ágape, e também o Santa Fé foram as quatro equipes finalistas desta competição. Bola solta com o Leozinho, é o Inocop que tem a posse de bola ali no meio campo para Léo Gago. Domina o lateral, tem ao seu lado ali o Leozinho, é pra ele, o Leozinho vai na jogada de linha de fundo, soltou com o Deivão, tirou o Bellini, manda a bola lá na torcida, Rubens. O lado do Inocop, né, onde está ali a torcida do Inocop, inclusive tem aquela frase, não, diga não à violência, paz no futebol e principalmente o amador. A gente percebe aqui muitas famílias, né, prestigiando esse jogo. O Inocop tentava descer, tirou ali o jogador do Orquídeas, a bola volta, com a não está impedido, ele está voltando e está impedido. O Bandeira marcou em cima do lance e o árbitro confirmou. Um abraço também ao seu Fernando e a dona Luzia acompanhando pelo Facebook. Cartão de todos, o maior cartão de descontos do Brasil, também em Santa Bárbara do Oeste. Voltado para a saúde, educação e lazer para você e sua família. Seu foco principal é o atendimento médico e odontológico com qualidade. Orçamento sem compromisso, preços acessíveis. Avenida de Cine, 333, Vila Pavão, em Americana. Um abraço ao Marcos, ao Lázaro e também a Suzy. Conosco nessa transmissão esportiva da TV SB Notícias. E olha, para Melo, pro Jabá, dominando o Jabá. Perdeu a bola ali no meio campo, recupera a equipe do Orquídeas com Douglas, recebeu a falta na sequência. O Ivan já tem cartão amarelo, por isso que ele ficou. Eu não fiz nada, porque ele tem cartão amarelo. Se o árbitro desse outro cartão amarelo, ele seria expulso. Douglas tem o domínio de bola. Romerito. Lá vem o time do Orquídeas. É para Bruninho pela esquerda. Vai partir para cima da marcação. Puxou por dentro. Protegeu. Caiu. É falta marcada. Jogadores do Inocop diz que ele caiu sozinho, mas o árbitro marcou a falta. Ele fez a falta, né? Ele tocou por cima, tocou o jogador. O árbitro em cima do lance marcou. É falta para a equipe do Orquídea. É o número 11, Roberto. Bruninho na bola. Vai lançar bola na grande área do goleiro Wagner da equipe do Inocop. 36 minutos decorridos de partida, primeiro tempo. Três homens guarnecendo o canto direito do goleiro. Bruninho vai para a cobrança, Orquídeas. Tem a cobrança de falta, bola levantada, o cabeceio, bem posicionado. Wagner fez a defesa para o time do Inocop, Rubens. Foi um bom momento da equipe do Orquídea, mas o Wagner estava bem posicionado, fez a defesa. É 0-0 o jogo. Bola solta com o Anão. É o Inocop quem tenta descer. Deu combate ali o Casim. Bruninho fica com a bola. Para Douglas. No meio campo com Bellini.
Já rompe a linha da marcatória do gramado, solta ali com o Joe pelo setor direito, devolveu com o Vitinho, trabalhando o 8 da equipe do Orquídeas. Lançamento é para Bruninho pela ponta direita, jogada de linha de fundo, pintou o cruzamento, cruzou, tentou centroavante, passa por ele e a bola voltou para o Romerito, do jeito que veio o Vitinho, melhor dizendo, ele bateu longe, longe, sem qualquer perigo para o goleiro Wagner Rubens. E ele reclama, né? Ele não se conforma, porque ele pegou a bola açucarada, o jogador do Orquídea, né? Ele veio de trás, poderia levar perigo, mas não conseguiu o que ele queria. É 0-0 o jogo. Quase 38 minutos de partida deste primeiro tempo aqui no Antônio Guimarães. Decisão do Campeonato Amador Barbarense da segunda divisão. Orquídea 0 e Mocop também 0. Mocop tira a bola lá pelo setor esquerdo, tentando o comando de ataque com o Deivão. Sobra de bola do Orquídeas. Joe lá pela direita. Casim fica com ela. Vira o jogo da direita para a esquerda. Bola tocada ali com o Vitinho. Evitou a saída de bola. Vitinho vai partir para cima do Ioiá. Tentou no comando de ataque com o Bruninho. Trabalhou o Bruninho. Parou, protegeu. Faz o giro. Está todo mundo bem marcado. Vai na jogada individual o Bruninho. Tocou ali na frente. Ficou caído o jogador do Orquídeas. Pediu uma falta. O árbitro manda seguir. Bola com o anão. Agora ele marcou a falta. Deu um cartão, hein? Será que foi pro anão, Rubens? Não, não. O problema é que ele levanta. O anão já tem um cartão. Depois você vê aí pra quem fez o cartão. 39 minutos. 0-0, decisão do Amador Barbarense da segunda divisão. Deivão cabeceou. Olha o toque do Leozinho. De primeira, bola direita do goleiro Zé Rolinha para a linha de fundo, é tiro de meta, Rubens. É um bom momento para a equipe do Inocop. Olha, aqui na marcação é o Casim número 7 do Orquídea que recebeu o cartão amarelo, Roberto. E olha, vai para a cobrança do manual. Passou o Nenê, tirou o zagueiro. É o Casim veio, camisa 7, toca a bola para fora. Manual para o Inocop quebrar. Estamos caminhando para o final do primeiro tempo aqui no Antônio Guimarães. E olha, vai para a cobrança do arremesso lateral. Tentou com o Reinaldo, protegeu o Bellini. De novo é lateral na direita para o Inocop cobrar. Refrigerante esportivo, um refrigerante do prazer, vários sabores para o seu paladar, em 2 litros e 250 ml. Refrigerante esportivo, uma empresa da família Parazzo. E olha, vai para a cobrança do Manoel para o time do Inocop. Anão é lançado, jogada de linha de fundo, pintou o cruzamento para o Deivão, tentou a subida. Rebote vai ficando com o Reinaldo, lá pela esquerda. Passagem ali do Léo Gago, jogada de linha de fundo, protegeu o zagueiro, tiro de meta, Rubens. É tiro de meta que o árbitro em cima do lance marcou, é 0-0, a gente percebe do lado do Inocop, um bom público, né? E do lado aqui também os torcedores chegando aqui do Orquídea, pessoal prestigiando, né? Nesse domingo, né? Domingo até gostoso, não tá aquele frio, tava frio 6 horas da manhã, mas agora tá gostoso, Roberto. Bola lançada com o anão. Lá vem o Inocop. Tem o Ioiá na direita se ele quiser. Conduz a bola o anão. Deixou com o Ioiá. Trabalho 13 da equipe do Inocop. Devolveu com o anão. É pro Leozinho. Passou pelo primeiro. Tentou a passagem pelo segundo, mas o anão estava impedido. O árbitro mandou sequência no lance. É verdade. Léo Gago ficou com ela, bateu rasteiro. Longe. Ei, Léo. Tinha oportunidade, tinha Deivão também pela esquerda. O árbitro chamou a responsabilidade para ele, já que o Bandeira, o Elias Alves Júnior, tinha marcado impedimento, só que o jogador não participou do lance, Rubens. É verdade, numa dessa aí, mas bobeou os jogadores do Inocop, né? Num bom momento, poderia fazer. É 0-0 o jogo, Roberto. Estamos caminhando para o final do primeiro tempo aqui no Antônio Guimarães. Decisão do Campeonato Amador da segunda divisão.
Você acompanha o jogo com imagens no SB Notícias, da TV SB Notícias, no Facebook SB Notícias. Imagens de Isaías Souza, a técnica externa de Laércio Rodrigues. Bola com Anão. Para Leozinho, tentou a devolução com o Anão. Fica Nenê com a bola. Domina o quarto zagueiro da equipe do Orquídeas. Disputou a bola ali o Leozinho. Ganhou o Vitinho para o Orquídeas. Toca a bola para fora. Manual para o Inocop. E olha, já cobrou. Leozinho. Agora o 8 do Inocop. Tentou ali com o Anão, não deu certo. A sobra de bola vai ficando com o time do Orquídeas. Tiro de meta apenas para o goleiro Zé Rolinha da equipe do Unidos do Orquídeas. Teste o Caratiba. O Kings do momento, sinônimo de inovação e sustentabilidade, fabricado com qualidade e tecnologia. Teste o Caratiba, o melhor jeans do Brasil. Ô Rubão, como é que tá o jogo aí? Quem tá melhor na partida na sua ótica? Olha, na verdade, Roberto, a equipe do Orquídea, ele joga sempre no contra-ataque. Você percebe que a equipe do Inocop é que toma a providência, vai para cima, tentando abrir o placar. Mas a equipe do Orquídea só joga no contra-ataque, ele deixa o Japão, você pode observar, é o Japão que fica na frente, mas a equipe recua e tenta os contra-ataques, tentando surpreender a equipe do Inocop. No momento, é 0-0, mas a equipe do Inocop poderia até abrir o placar, porque teve várias oportunidades. Bola com o time do Inocop aqui no meio campo. Caioia. Chegou Vitinho na cobertura, rouba a bola para o time do Orquídeas, deu combate de novo, a posse de bola do Inocop. Anão levantou para o Leozinho, está impedido. Impedimento do camisa 8 do Inocop, Rubens. É, o Bandeira marcou impedimento, o árbitro confirmou, é 0-0 o jogo. ISA Produções Foto e Vídeo, filmagem em HD. Casamentos, batizados, aniversários, formaturas, eventos em geral. Isaías de Souza, o telefone 992921566. O e-mail isaproduções@globo.com. Olha o Anão lançado, fechou o ângulo, goleiro Zé Rolinha, a bola vai para a linha de fundo, Rubens. Que chance que perdeu o jogador do Inocop, hein? Se ele conseguisse tirar do goleiro, seria um bom momento. Vamos falar, Kiko. Final do primeiro tempo, no terminou 0-0. Deixa eu falar com o Calango aqui. O que tem que fazer para fazer o primeiro gol, furar o bloqueio? Você está tentando jogar na bola no contra-ataque, né? Com certeza. Falta só melhorar um pouquinho as laterais, nós marcar um pouquinho as laterais e sair no contra-ataque contra eles. Só. Inclusive, a gente vai fazer aqui, o pessoal, nós aqui da Rádio Brasil, do SB, a equipe subiu a primeira divisão, que você possa, para a primeira divisão, colocar os números assim com camisa mais visível, porque tem rádio e a TV transmitindo, né? Para que o próprio torcedor em casa possa visualizar esses números, né? Então, estamos fazendo esse apelo para você. Tá bom, então, muito obrigado. A gente agradece de coração, mas vamos tentar mudar sim. Com certeza, ano que vem, eu estou com mais energia para vocês aí. Tá certo, falei com o Calango. É com você, Roberto Miyamoto.
bem, amigos da TV SB Notícias. Estamos de volta aqui do estádio Antônio Luiz Ribeiro Guimarães. Vamos para o segundo tempo desta partida decisiva, disputa do título do Campeonato Amador Barbarense da segunda divisão, entre Unidos do Orquídeas e Unidos do Inocop. Placar de 0 a 0. A saída de bola pertence ao Unidos do Orquídeas. Apita o árbitro Demerval Gomes. Vamos para o segundo tempo. O Orquídeas tem domínio de bola aqui pelo setor direito com o Joe. Bola solta lá na esquerda para Romerito. Tentou na frente ali com o Vitinho. Chegou o Loia. Faz a proteção. Tem mais alguém? Sobra de bola com o Jabá. Domina o Inocop. Loia. Parou, fez a proteção, tentou na frente ali com o Leozinho, para Gustavo, para Leozinho, jogada de meio fundo, acabou se complicando todo, chegou o zagueiro, tira a bola para fora. Manuel para o time do Inocop cobrar, lá pela ponta direita. Comecinho de etapa complementar aqui no estádio Antônio Guimarães. Bola com o Manuel. Pintou o cruzamento em cima, nas mãos do goleiro Zé Rolinha, da equipe do Orquídeas. Nosso abraço a Sheila Nazato, que está acompanhando a gente no Facebook do SB Notícias. Estava dizendo aqui, a Sheila fez um comentário: o time do Orquídeas parece o Neymar, só cai e cai. Um abraço também ao Edson Silva, acompanhando a gente, também o Paulo Simeonato. Olha o Bruninho, lançado para o Orquídeas. Trabalha o time do Orquídeas, setor errado, de presente com o Ioia. Desce o lateral direito da equipe do Inocop, bateu contra o corpo. É lateral, né, Roberto? Lateral para o time do Inocop cobrar. Ele está sentindo, Roberto, o jogador do Orquídea, está sentindo, está caído, né? O árbitro vai lá, conversa com ele. É 0 a 0, início do segundo tempo, Roberto. Não houve alteração, né? Os times voltaram com as mesmas formações com que terminaram o primeiro tempo. É verdade, não teve alteração nenhuma. 2 minutos de partida, segundo tempo, a enfiada de bola. Olha o Leozinho, pintou o goleiro, pega a rolinha nos pés do atacante do Inocop. No momento ele que fez um giro de corpo, parecia que ele conseguiu fintar o goleiro, mas Rolinha foi mais esperto e fez uma grande defesa, Rubens. Olha, um bom momento para a equipe do Inocop e bobeou demais, né? Se ele conseguisse tirar do goleiro, do Zé Rolinha, seria um bom momento para a equipe do Inocop. 0 a 0 o jogo. Falta para o Orquídeas cobrar. Nenê vai chegando para a cobrança. Perna direita na bola para Joe. Outra vez para Nenê. Perna direita, levantou, é para o Douglas. Veio o zagueiro, voltou com o time do Orquídeas. O Bruninho estava na jogada, travou o zagueiro, escanteio. Escanteio para a equipe do Orquídea, que aperta agora. Escanteio para o Orquídea. Escanteio para o Unidos do Orquídeas cobrar pela ponta direita. Douglas vai para a cobrança de escanteio pelo setor direito. Jogada na primeira trave, falhou o zagueiro, tirou o Jabá. Bola ali com o camisa de número 11, o anão, para Gustavo Reinaldo. Bola solta com o anão. E olha, jogada de meio fundo, lá vem o lateral do Inocop. Pintou o cruzamento, para o Deivão, tentou a batida. O Leozinho, ele soca o gramado, mas bateu fraco, estava bem posicionado o Zé Rolinha para fazer a defesa, Rubens. É, tá sendo o Zé Rolinha, está sendo nesse momento o melhor jogador, já salvou duas vezes. Acompanhando a nossa transmissão pela TV SB Notícias, no Facebook SB Notícias, a Daniele Andrade. Obrigado aí pela companhia. O André Moura. O Adilson Buoso também com a gente. O Adriel Rodrigues. Obrigado por acompanhar a nossa transmissão da TV SB Notícias. Cobertura dessa partida decisiva.
do Campeonato Amador Barbarense da segunda divisão. Conosco também o comentarista Brasil da TV SB Notícias, Eduardo Coelho. Fofão, olá Fofão. Muito bom dia. Muito bom dia, os amigos. Por favor, vai ter alteração? Como é que funciona? A expectativa boa aí, um bom jogo aí, mas pensa um golzinho aí, né? Sendo do lado que for, para esquentar um pouco mais essa partida, dar uma movimentação melhor, até porque o público está aqui, o público está fazendo a sua parte, procura empurrar. Mas o mais interessante do futebol, que é o gol, ainda não aconteceu. Um abraço a todos. Tem mais alguém, hein? Já passamos de 5 minutos de partida deste segundo tempo, 0-0. Lembrando que se terminar 0-0, o jogo vai para a cobrança de penalidades máximas. Ao foguetório do pessoal do Inocop. Armas Gerais aqui do estádio Antônio Guimarães. É uma faixa instalada ali, Inocop, por amor ou por terror. É o pessoal, é o torcedor do Inocop, empurrando unidos do Inocop nessa decisão. Lateral para o time do Unidos, do Orquídeas, cobrar aqui pelo setor direito. Joe toma posição para fazer um arremesso manual. Deu combate ali o Léo Gago, a sobra de bola de Melo. O Gustavo não conseguiu domínio. Olha o Orquídeas descendo com o Vitinho. É para Bruninho. Faz o giro em cima da marcação. Puxou para a direita, tem dois em cima dele, acabou perdendo a bola. Recupera o Léo Gago para o Unidos do Inocop. Quem busca jogo, Gustavo. Vitinho contra um, contra todos. Né? Ninguém puxou, ninguém aproximou, lateral, volta, meia direita, ninguém para tentar uma aproximação para dar continuidade e criar uma jogada. Se vira aí, se vira nos 30. Ah não, tem a posse de bola para o Inocop. Girou, virou o jogo, na direita para o Ioia. Ioia. Trabalhou, vai bater direto pro gol, bem posicionado o Zé Rolinha. Nem cruzou e nem chutou, né, Rubens? É verdade, isso aí pro Zé Rolinha é treinamento. O que o Zé Rolinha já fez de defesa hoje, hein? O Japão disputava a bola ali, o Alto marcou a falta pro Orquídeas. Pra ninguém também, protegeu o Léo Gago, a saída da meta do goleiro Wagner. Aí, contabilidade. Soluções para negócios de todos os portes e segmentos. Aro Contabilidade, trabalhando para você manter 100% de atenção no seu negócio. A contabilidade, deixe com a Aro Contabilidade. Orquídeas tenta puxar o contra-ataque. Bola com o Japa. Pode fazer em cima do goleiro. Voltou com ele para fora. Numa boa oportunidade, o atacante perde. Se bem que o Wagner fechou o ângulo também, viu, Rubens? É verdade, o Wagner fechou o ângulo, né? E vai ter alteração, daqui a pouco vai sair o Japa, número 9 do Orquídea, e deve entrar Giovani. Deve entrar Giovani, vamos aguardar. O jogo tá parado. Pode, né? Não pode desperdiçar uma oportunidade dessa, né? Fez o mais difícil, foi sair da marcação, sair da falta, né? Olha na frente do goleiro, você consegue acertar o goleiro com 7 metros de gols à sua frente, você podia ter dado um toque, sair do goleiro, sofreu o pênalti, beleza. Poderia ter feito, poderia até ter chutado fora, mas não em cima do goleiro. Ô Roberto, oi. Vai sair o 23, o Melo, que tinha entrado no lugar do Bruno, que saiu machucado, e vai entrar o número 2, Moraes. Moraes, número 2. Beleza? Tá certo então, Moraes, número 2. Ele vai entrar no do 23, Melo, que tinha entrado no lugar do Bruno, que saiu machucado, lembra? Que posição é essa? O Bruno saiu machucado. E agora parece que tá saindo o Melo também. Parado por dois jogadores, e agora o Melo, que substitui o Bruno, também saiu parado na mesma situação. Repete a contusão, né? Do Bruno. Que situação, hein? A mesma saída, como saiu o Bruno, sai também o Melo, que substituiu camisa número 5. É verdade. E entra agora o Moraes, camisa 2. Sim, ao Moraes. Moraes.
A alteração já feita pelo técnico Zezinho do Inocop. Estamos caminhando para a marca de 10 minutos de jogo nesse segundo tempo. Bora, o Wagner vai para a reposição de bola na cobrança do tiro de meta. Léo Gago que toca a bola aqui pelo setor esquerdo. O Reinaldo acabou perdendo, o Bruninho ganha para o time do Orquídeas. Perdeu na sequência, recupera o Inocop. Leozinho soltou errado para Vitinho. Faz o giro Vitinho ali na cabeça do grande círculo, protege, solta para Romerito, lá pelo setor esquerdo. Sai da marcação Romerito, de novo com o Vitinho. Deu toque na bola ali o Gustavo. Lateral para o Orquídeas cobrar. Sindicato Têxtil de Santa Bárbara do Oeste, apoiando o futebol amador de 2018. Moraes deu o primeiro toque na bola. O Orquídeas desce. Joe tem a posse dela aqui pelo setor direito. Vai partir para cima do Léo Gago. Desce o camisa 15 do Orquídeas. Puxou para a perna esquerda, fez o cruzamento. É para o Bruninho, ficou procurando a bola, tirou o zagueiro. Nenê de perna direita. A bola cai ali com o Vitinho. Para Romerito. E agora vai tomar com a falta, falta para o time do Inocop cobrar, Rubens. É falta para a equipe do Inocop, o jogador foi travado, né? O árbitro em cima do lance marcou, é falta para a equipe do Inocop. Um abraço a você que está acompanhando essa transmissão no Facebook, SB Notícias. Um trabalho da TV SB Notícias, da Rádio Brasil para você. Decisão do Campeonato Amador Barbarense da segunda divisão até agora. Nenhum gol, zero para o Kibia, zero para o Inocop. Inocop tem a posse de bola. Nenê, ah não, pintou o cruzamento, tirou o zagueiro. Voltou com o Gustavo. Ajeitou a bola ali com o Leozinho. É para Deivão, dominou, puxou por dentro, pode fazer. Pintou o goleiro, vai Deivão, bateu em cima do zagueiro, tira, salva Nenê. Que chance perdeu o Inocop. Bola volta com o Léo Gago. Vai ficando com o Ioia lá pelo setor direito. Ainda o Inocop no campo de ataque. Pintou o cruzamento. Subiu o jogador. O Joe. Voltou com o Inocop. Com o Léo Gago. Olha o Léozinho. Se fecha o time do Orquídeas. Léo Gago. Reinaldo, vai Reinaldo, vai na jogada individual, perdeu, não conseguiu a passagem ali em cima do Jô, mas a bola saiu, Rubens. É verdade, saiu, é lateral para a equipe do Inocop, que aperta, vai para cima, quer o primeiro gol, 0 a 0 o jogo. Agora que o Calango foi fazer ali, foi dominar a bola, ela pegou da bola o técnico do Orquídeas. A bola redonda não é a dele, entendeu? Fez um número de insistência aí. Brincadeira, hein? Bateu o Reinaldo e a bola direita do Zé Rolinho. Agora não pode, né? Da mesma forma como a equipe do Orquídea desperdiçou uma oportunidade com o centroavante, o centroavante que viu a jogada linda, limpou até o goleiro e conseguiu acertar o Beck, que ficou parado na metade do caminho, com 7 metros de gol. Se o pessoal tá querendo pra disputa de pênalti, tá, vamos copiar o que acontece na Copa do Mundo? Será que é isso? É, não sei, né? Mas se terminar empatado, vai para as penalidades máximas. Roberto, oi. Vai sair o Japa, como eu disse, do Orquídea, e entra Giovani 19. Então sai Japa 9 e entra Giovani 19. Giovani 19. É, no lugar do Japa número 9. Ainda não foi a alteração, mas vai ser essa alteração. Bola com o Douglas. Pintou o cruzamento na grande área. Subiu a zaga do Inocop tirando. Bola volta com o Orquídeas. Dominou, tentou batida no costado ali do Inocop. Leozinho. Para Reinaldo. Para Ioia. Reinaldo ainda na bola. Para Ioia agora. Deu o toque de perna direita. Vai ficando com o zagueiro. O Nenê. Toca a bola Bellini para Nenê de novo. Domina o quarto zagueiro. Olha a bola com o Joe. Aqui pela direita.
ganhou a bola, Leozinho, lá vem o Nocope. A batida de longa distância, sem direção, desperdiça a oportunidade, né, Rubens? É, desperdiça a oportunidade e o treinador do Inocob vai à loucura, o Zezinho. Ele fala, não me conformo com esses jogadores. Vai ter alteração nesse momento na equipe do Orquídea. Vai entrando o 19, Giovani. E sai o 9, Japa. Japa vai saindo. Teve uma grande oportunidade, Japa, né? Não conseguiu concluir, né, Fofão? Esse seu segundo não foi bem, né? Porque ele fez uma linda jogada. Aliás, esse Japa, o Alão, esses jogadores já participaram da primeira divisão do Amador. São jogadores conhecidos. Mas a grande oportunidade ele desperdiçou de uma linda jogada. Olha o Orquídeas, bola lançada, saiu com bola e tudo. Ganhou da bola. O Léo Gago estava fazendo a proteção, o goleiro do outro lado também, mas saiu com bola e tudo. Pará Pneus, tudo o que você precisa para o seu carro, a Pará Pneus tem. Alinhamento, balanceamento, escapamentos, amortecedores, rolamentos, conserto de pneus e rodas. Muito mais você tem na Pará Pneus. E eu tenho um vale brinde aqui de um balanceamento, alinhamento para o melhor jogador em campo. Olha o Leozinho, ei Leozinho! Ele dava pinta que ia fazer o cruzamento, tocou de perna direita na bola e ela foi para a linha de fundo. Tirou de meta. Ele fez uma jogada de Pelé e depois uma outra jogada de Mané. Muita calma nessa hora. Ele fez uma jogada de Elé e de Ané. Né? Não fez mais do que isso. Aliás, olha, pelo que eu estou vendo aqui dessas duas equipes, o próximo ano, com essas equipes aí, vai bater e voltar. Ah, tem que reforçar, né, Fofão? Reforçar muito. É. A qualidade da primeira divisão do Amador, aqui de Santa Bárbara, é extraordinária. Você viu as equipes que subiram, quem permaneceu e quem que caiu. Então serve como exemplo. Duas, três jogadas já mostram um pouquinho que com esse time aí, tanto um como o outro, bate e volta. Já vamos chamando o torcedor, né, para a grande final, a finalíssima da primeira divisão, sábado que vem, aqui mesmo no estádio de Antônio Guimarães, a partir de 15h, mais um trabalho especial da Rádio Brasil e também com imagens no Facebook do SB Notícias, da TV SB Notícias, para você, a decisão de sábado que vem no Campeonato Amador da primeira divisão. Já estava parado o lance, não está valendo nada, Rubens. É verdade, o árbitro em cima do lance marcou, irregularidade, né, da equipe do Orquídea. É 0-0 o jogo aqui, Roberto. Registrando a nossa audiência da TV SB Notícias no Facebook SB Notícias. Lá vem o Nocope, bem vão na bola. Domina o centroavante, perna direita nela, vai conduzindo. A defesa do Orquídeas vai fechando o espaço, a bola ficando com o Moraes, bateu no meio da rua, pegou muito embaixo da bola, ela foi lá na arquibancada da rua 13, Rubens. E o Zezinho falou assim, você tá louco? Você tá louco? No meio da rua querendo fazer o gol? É 0-0 o jogo aqui, Roberto. Chupeta! Um abraço ao Marcelo Alves, a Thalita Cristina, Márcia Barbosa, Pamela Lemes, ao Leandro Mauá, o Djalma Aguirre. Obrigado pela audiência, por acompanhar a nossa transmissão da TV SB Notícias, nessa decisão do Campeonato Barbarense de Futebol da segunda divisão. Também conosco Robson Lício, Pedro Herculano, a Pretinha, William, Jaina Almeida e ex-Vanuel Batista. Obrigado pela companhia, os torcedores que estão nos acompanhando pela TV SB Notícias. Douglas tem a posse de bola para o Orquídeas. Trabalha para Casim. Para ninguém no vazio. E a bola vai para a linha de fundo. É tiro de meta para a equipe do Inocópio. Paris, Hidroluz e Aqualux
São as maiores revendas de materiais elétricos e hidráulicos de toda a região. Completa linha de produtos Tigre, Aqualimp, cabos, iluminação, interruptores, tomadas, instalação de padrão de força e muito mais. Paris, Hidroluz e Aqualux. Bruninho tem a posse de bola para o Orquídeas. Trabalha Bruninho, dois em cima dele. Vai na habilidade, na jogada individual. Tocou errado, companheiro. Recupera o Inocop. Puxa o ataque, o time do Inocop. Bola com o Leozinho pela esquerda. Para Deivão. Dominou Deivão. Conseguiu, insistiu, ganhou. Não vai conseguir alcançar a bola. Lateral para o Orquídea Rubens. É, bem que ele tentou, mas a bola correu demais. O Zezinho vai à loucura. Como eu disse, se terminar empatado 0-0 ou 1-1, vai para pênalti. Penalidade. Joe tem a bola do Orquídeas. Tentou com o Bruninho, cortou a zaga do Inocop. Volta com o Moraes. Reinaldo, é para aí, olha, lá pelo setor direito. Para Gustavo, outra vez, olha, cortou o zagueiro do Romerito. Bola volta com o Reinaldo. Gustavo agora, faz o giro, protege. Tentou ali com o anão, tentou de volta com o Gustavo. Ganhou, Gustavo, dominou, passou pelo zagueiro, tirou! Linha de fundo. Mas que bobeira agora da zaga do Orquídeas. Quase, quase o Inocop chega, Rubens. É verdade, numa bobeira, numa bobeada. Quase, quase o gol da equipe do Inocop. Escanteio que o árbitro marcou e vai ser cobrado. 0-0 é um bom momento para a equipe do Inocop. E dessa bobeira aí, se ele faz o passe pelo meio da área, estava sozinho o companheiro para entrar com bola e tudo. O que se for... Foi fominha, né? Desperdiçou a oportunidade. Reinaldo na cobrança de escanteio para o Inocop. Lá pela ponta direita. Canhotinha na bola, levantou. Tirou o zagueiro na primeira trave e voltou. Era com o Jabá. Ele tentou, mas a bola foi para fora, Rubens. É, pelo jeito ele quis comer um jabá, né? Porque não é possível. Uma bola açucarada dessa, mas ele quis fazer um gol de craque, né? 0-0 o jogo. Domina o time do Inocop, tirou a zaga do Orquídeas. Bola solta, ali no comando de ataque. Domina o Jabá para a equipe do Inocop. Deivão na jogada. Olha para Leozinho. Domina Leozinho. Roberto. Oi. Vai sair o 8, Vitinho, do Orquídea, e vai entrar o 17, Livink. Livink, ó. Esse aí deve ser da Rússia lá. Livink 17. É viking. Livink é da russo e é viking. Livink vai entrar na equipe do Orquídeas. Vai sair o Vitinho 8. Exato. Ele está tirando um jogador de qualidade, né? De criação, de boa velocidade. Vamos ver. Leozinho. É pra mão. Pintou o goleiro, pode pintar o gol. Tocou. Salva o goleiro, Zé Rolinha. Bola volta com o Ioiá. Dominando, vai bater direto pro gol. Tiro de meta apenas para a equipe do Orquídeas, Rubens. Olha o que o Zé Paulinho está fazendo de defesa aí. Ele vai sonhar, né, com as rolinhas à noite, né? Vamos matar essa porra, cartão de todos, o maior cartão de descontos do Brasil, também em Santa Bárbara do Oeste. A operação sai o Deivão 9 no Inocop. E entra o 17, Cauã. Cauã 17. Tem nome pelo menos de ator de novela, né? Agora a jogada do anão foi boa, hein? Para a bela defesa do goleiro de novo. É um jogador desconhecido, jogador que já passaram, já participaram da primeira divisão, de boa qualidade. Lá vem de novo o time do Inocop. Leozinho pela direita. Tentou a passagem, se complicou, trombou.
Bola desviada, escanteio, Rubens. É, escanteio, a equipe do Inocop aperta e agora vai ter alteração, né? Vai sair o 9, o Deivão, e vai entrar Cauã, 17, na equipe do Inocop. Quase 25 minutos de partida deste segundo tempo aqui no Antônio Guimarães, 0-0 ao placar. Reinaldo vai para a cobrança de escanteio para a equipe do Inocop. Todo mundo na grande área do goleiro Zé Rolinha. Lá vem bola, levantou, deu um tapa na bola do goleirão. Falhou o zagueiro na complementação, salvou a zaga do Orquídeas. A bola cai com o Bruninho. Domina Bruninho, fez a finta ali em cima do Gustavo, perdeu para Moraes. Recupera o Inocop, bola com o Manão pela esquerda. Vai partir para cima da marcação. Anão! Tirou o zagueiro, bola para fora, vai para escanteio. É isso? Apenas lá. É lateral. Lateral e vai ter alteração agora. Vai entrar o 17. Cauã. Sai o 9. Troca, troca. Vamos cedo, hein? Brincadeira. Entrando o Cauã na equipe do Inocop, saiu o Deivão. E aí o Gago vai para a cobrança do tiro manual. Tentou ali com o Reinaldo, tirou o zagueiro. E a bola tocada para fora, Manuel Froquídeas cobrar aqui pelo setor direito no seu campo defensivo. E agora apertou o calor aqui embaixo, hein? Meu Deus do céu. Toma uma água. Será que teremos chuva? Não, não. Hoje não vai ter chuva, mas aqui tá um calor. Meu Deus. Tira a blusa, tira a blusa. Já tirei, a blusa está em cima. Será que terminaremos no claro? Essa é a pergunta clássica, né? Grande vai. Abraço, Rubens. Vai, Gil, para a cobrança do lateral para o time do Orquídeas. Belino na bola. Para Casim. A enfiada no comando de ataque era para o Cauã. Cortou a zaga do Inocop. Leozinho nela. Não passa pelo zagueiro. Domina o Orquídeas. Vem com a Giovani. Ele visava ali o Bruninho. Recuperou o Inocop. Quarto marcou o impedimento. Mas que jeito! Eu não vi nada também. Aqueles dois jogadores tamanho conhecidos como central e quarto zagueiro, que dava condição, eu não tenho ideia, mas vai ver que é uma regra nova vinda da Rússia. Mas ele deu, né? Ah, você. Tudo respeito, hein? Árbitro aí, chupeta. Mas é o mesmo que tem apitado lá em cima, viu, né? Não, mas eu tenho todo respeito a ele. Ele tá acostumado a apitar tarde. Ele tá um problema de fuso horário. É questão do domingo também, né? É questão do domingo, sábado, domingão, fuso horário. Bola tocada pra linha de lado. Lateral pro time. Do Inocop. E olha só o bombardeio lá da torcida do Inocop. Olha o time do Inocop chegando com o Leozinho. Deixando pra lá o zagueiro. Dominando o Jabá. Bola solta aqui com o jogador, o Joe, para Bruninho, faz a proteção. A enfiada de bola no comando de ataque da equipe do Orquídeas. É pro Giovani, saiu com tudo as águas, saiu o goleiro também, lateral para a equipe do Orquídeas. Bruninho vai para a cobrança. Domina o Livkin. Chutou na bola o Livkin. Recupera Moraes, para Leozinho. Desce na velocidade o time do Inocop. É para Gustavo, muito mais para o goleiro Zé Rolinha. Fica com a bola o goleiro Zé Rolinha da equipe do Orquídeas. O árbitro está marcando falta aqui no meio de campo. Depois de duas horas ele marca falta. Você está de brincadeira que ele fez isso. Nossa senhora, essa bola não vai ser usada nunca mais.
que não tem recuperação. Nem Pitangui, se fosse vivo, ia recuperar uma bola dessa. Que estão maltratando pra caramba essa coitadinha. Ela não tem culpa. Tava na casa dela, descansando, domingo, feriado. Fizeram pra rolar no jogo de hoje. Meu Deus do céu, que estou judiando deles. O Orquídea examina a bola no seu campo defensivo. Tentando o comando de ataque ali, era a bola para o Giovanni, cortou a zaga do Indocop. E olha para Gustavo, vai embora, o Leozinho, desce na velocidade, brigando com o zagueiro, ganhou, ingressou na grande área, era a chance, tira a zaga. Afastou o time do Orquídeas. Rebote ainda é do Indocop com Gustavo lá pela direita, fica caído o Gustavo. A vantagem do Indocop, cruzamento na grande área. Bola com o Moraes. Domina o time do Inocop. Lá vem bola, cruzamento na cabeça do Cauê. Gol! Gol! É do Unidos do Inocop. Cruzamento da direita. Na cabeça do atacante, ele acabou de entrar no lugar do Deivão. Cauê, 17 de cabeça, marca. Cabeceou certeiro no canto direito do goleiro Zé Rolinha. Saiu para a festa, para o abraço. É a alegria do torcedor do Unidos do Inocop aqui na arquibancada do estádio Antônio Guimarães. Eram decorridos 30 minutos de partida deste segundo tempo. Gol do Unidos do Inocop. Cauê, camisa 17, de cabeça. 1 para o Unidos do Inocop, 0 para o time do Unidos do Orquídeas. Quando a explosão do gol acontece, a galera vibra de emoção. E agora Zé Rolinha levanta, sacode a perna e dá volta por cima e confere o placar aqui no Antônio Guimarães. 1 para o Inocop, 0 para o Orquídeas. O detalhe do gol é seu, Rubens Cunha. O detalhe que Cauã subiu no segundo pau, cabeceou Zé Rolinha, que tinha feito várias defesas. Dessa vez não teve chance nenhuma. Quando ele foi, a bola já estava no fundo do gol. 17, Cauã é o nome do jogo. 1-0, o Inocop sai na frente e tem alteração na equipe do Orquídea. Sai Giovanni, que entrou no lugar do Japa, 19, e entra Thiago, número 20, no Orquídea, Roberto. Certo, é um belo gol, né? Artilheiro é isso aí, tem que estar bem colocado. Aproveitou a oportunidade, bola no alto, fez um belo cabeceio, ainda pensado com o Zé Rolinha, foi pra bola, mas acabou não alcançando. Deve ganhar em emoção esse finalzinho de partida, porque o Orquídea, perdido por 1, perdido por 10, vai sair pro jogo. O Orquídea está cobrando, será arremesso lateral lá no meio campo. Romerito vai pra cobrança. De novo, posse de bola para o time do Orquídeas, que tem que sair para o jogo. Esse resultado vai dando o título para o Inocop. Thiago entrou no lugar de Giovanni, alteração do Orquídeas, do técnico Calango. E vai ter outra alteração. Vai entrar o João, número 13, no Orquídea. Vamos ver quem vai sair. O pessoal vai jogando tudo agora, o que tem, né, no banco de reserva, para tentar reverter o placar, né, Fofó? Só está faltando entrar o treinador, né? Ele está trocando, até que ele colocou o campo, né? Já aqui no segundo tempo. Ele tem que entender uma coisa, então é a troca de posições. Né? O time dele tem que ter organização para poder chegar ao gol. Não é só a troca de jogador simples e pura. Se continuar jogando dessa forma, vai ser difícil empatar o jogo. É, sai Romerito, meia dúzia do Orquídea, e entra João. João, número 13, vai entrar. Daqui a pouco mais uma alteração no Unidos do Orquídea. Sai Romerito, isso. Romerito, que já tinha cartão amarelo. Mais uma alteração no Orquídeas, que perde o jogo pelo placar de 1-0. O gol saiu aos 30 minutos. Cauã marcou para a equipe do Inocop. Olha o cabeceio. Nossa!
Jogada perigosa, obrigando o Wagner, uma grande defesa, escanteio o Rubens. É, o Orquídea, que ele disse, vai pra cima, não tem nada a perder, não tá perdendo por 1-0. Escanteio pro Orquídea. A bola chata porque o sol tá bem na cara do goleiro, de frente, né? Deu um tapa na bola, tá certo. Vai Bruninho para cobrança do escanteio para o Kidias. Perna direita na primeira trave. Olha a chance, a volta, a bola longe, longe, lá no telhado do Salão Social do União Barbarense, Rubens. É, aquela lá não sei quem vai buscar. Ou aquela perdeu, ou alguém vai ter que buscar. 1-0 vai vencendo o Inocop. Essa é uma bola, qual o tempo de jogo? 34. E se eu fosse o árbitro, dava um pedido empatar para ir em penalidade, como está acontecendo na Rússia. É mais emocionante. Aro, contabilidade, soluções para negócios de todos os portes e segmentos. Aro, contabilidade, trabalhando para você manter 100% de atenção no seu negócio. A contabilidade, deixe com a Aro, contabilidade. Chegamos a 35 minutos de partida nesse segundo tempo aqui no Antônio Guimarães. Orquídeas tem a cobrança de falta aqui no meio campo. Todo mundo na grande área do goleiro Wagner. O Livinho que fez o cruzamento. A bola vai para a linha de fundo, não tocou em ninguém. Tiro de meta, Rubens. É, tiro de meta e a equipe do Inocop que vai vencendo não tem pressa, né? Agora é aquela famosa cera, né? E às vezes fazendo a cera, pode às vezes tomar o gol de empate. É 1-0 e o Inocop vai vencendo. Agora, toda bola alçada numa situação dessa, abre o jogo. Posiciona um do lado, um do outro, do lado da foto, um jogador aberto para fazer um cruzamento mais qualificado. Esse é o tipo de lance de loteria, né? Pode dar certo, mas dificilmente dá certo numa situação sabendo que você está correndo atrás do prejuízo. Posiciona um jogador aberto aqui, não tem ninguém para marcar. Não, joga lá dentro, seja o que Deus quiser. Deus não quer, né? Deus não joga a bola. E olha, levantou a bola, pintou o cruzamento do Inocop, tirou o zagueiro Nenê, escanteio. É, escanteio para a equipe do Inocop do lado direito. E o próprio treinador falou para os jogadores do Inocop: calma, tenha calma, toca a bola, nós estamos vencendo. Reinaldo vai para a cobrança do escanteio para o time do Inocop. Canhota na bola, todo mundo na grande área do Zé Rolinho. Bola levantada. Tentou o chute de primeiro, errou, né? O Zezinho não se conforma aqui, o treinador. Fala, como é que você pode errar uma bola açucarada dessa? Quem é que errou, o Leozinho? É o jogador. Deixa eu ver aqui. Essa aqui é o Leozinho, camisa 8. É verdade, que tem a chuteira vermelha. Bola levantada para Bruninho, muito mais para o goleiro Wagner, da equipe do Inocop. Orquídeas no 0-0 até estava com um bom número de jogo, bem distribuído, tomou o gol, bagunçou tudo, hein? Agora é, seja o que Deus quiser, se ele quiser a gente empata. Desorganizou completamente a equipe do Orquídeas. E olha, fica com a bola para Gustavo. A mão para Reinaldo. Chegou o Nenê. Rouba a bola para o Orquídeas. Saiu com bola e tudo, jogador do Orquídeas, lateral para o Inocop. E os torcedores pegam no pé lá do outro lado do Inocop, pega no pé dos jogadores do Orquídea. Essa é uma transmissão da TV SB Notícias para você da Rádio Brasil. Você acompanha o jogo pelo Facebook do SB Notícias. Imagens de Isaías Souza, técnica externa do Laércio Rodrigues, de ISA Produções. Roberto, oi. Vai sair o 10 Reinaldo do Inocop e entra o 20 Alex. Alex. Sai o 10 Reinaldo e entra Alex número 20. Alteração no time do Inocop. A terceira alteração, quarta alteração, né, do técnico Zezinho. O time do Orquídeas domina a bola lá pelo setor esquerdo. É o Bruninho. Tentou ali no meio. Com o Ivan.
Bola volta com ele. Para Douglas. Tentando o comando de ataque, ela para o jogador, o Thiago. Nenê tem o domínio de bola. Lançou aqui pela direita, protegeu o zagueiro. E deu falta. Aí fica caído, o árbitro marcou a falta no lance anterior. Falta por aqui, Dias Rudens. Ele marca a falta e vai ter alteração, né? Vai sair Reinaldo 10 e entra Alex número 20. Sai o 10 e entra o dobro, é isso, Rudens? É. Sai o 10, Reinaldo. Entra o dobro. E entra o Alex 20, né? Alex 20. Ah, bom. Alex número 20. 40 minutos de partida. Estamos caminhando para os minutos finais. O Inocop a prevalecer esse resultado. Vai conquistando o título do Campeonato Barbarense de Futebol Amador da segunda divisão. Gol de Cauã. Entra Alex, sai Reinaldo. Jogador do Orquídeas está caído. Agora vai se levantando. A cobrança de falta. Ô Roberto, o pessoal do Inocop falou assim: veja aí quais são os jogadores nossos que estão com o amarelo para a gente poder tirar. O Jatão, 16, né? E também o Anão, que tem cartão amarelo. Mas o Anão tá aqui mais à frente. A cobrança de falta do Orquídeas. Tirou o Moraes, afasta de qualquer maneira. Bola com o Anão. Domina o Anão. E olha, voltou lá na frente. Tirou o Nenê. Afasta o zagueiro do Orquídeas. Subiu lá atrás o Japão. Bola fica lá na direita. Se perdeu para a linha de lado, a arbitragem está marcando a posse de bola para o Inocop. 41 minutos. Agora o Inocop vai administrando o placar, vai gastando tempo, né, Fofão? Tira essa bola de um lado e para o outro, não precisa levar lá à frente a bola, trabalha essa bola. Quem tem que correr é a equipe do Orquídeas que vai correr atrás. E você trabalhando essa bola, você vai sofrer inúmeras faltas. O tempo vai passando, você acaba levando. Pra que entrar na correria do Orquídeas? Isso quase necessário. 41 minutos passados desse segundo tempo. 1-0 no copo na frente. Bola com o Ioia. Tentou o domínio ali pela ponta direita, bateu contra o corpo do adversário. Lateral para o Inocop cobrar pela ponta direita. Tempo vai passando, o Orquídeas vai se desesperando. O Inocop vai só administrando o placar, já que vai conquistando com esse resultado o campeonato. Bola solta ali com o Alex. E olha, Leozinho. Alex, vai embora Alex, ingressou na grande área, vai com bola e tudo, dominou, perdeu o ângulo, tirou o Nenê. Bola vai voltando ali com o jogador Moraes. E olha, dominou errado. Lateral para o time do Orquídeas cobrar, Rubens. É lateral para a equipe do Orquídeas, né? Lógico que o Inocop está vencendo o jogo, vai cozinhando o Orquídeas, né? É 1-0, o Inocop vence. Vem o Orquídeas para o campo de ataque, bola com o Joe. Aqui pelo setor direito. Trabalha o Thiago. Voltou com o Bellini. Bola levantada, olha o cabeceio. Passa por todo mundo, longe. O cara tem 1,80m, a bola passou 2 metros de altura. Deixa a bola passar, que atrás dele tem um jogador que também tinha condições para dominar essa bola. Né? É brincadeira, tem que perder mesmo. Pará Pneus, tudo que você precisa para o seu carro, a Pará Pneus tem. Alinhamento, balanceamento. Olha o time do Inocop, vai fazer com o Leozinho. Então o goleiro tocou pro gol. É do Inocop. É
passados 43 minutos, segundo tempo, o gol do título. Ele foi lançado, ganhou do zagueiro, ficou ele cara a cara com o goleiro Zé Rolinho. Fintou o Zé Rolinho, perdeu um pouco o ângulo, chegou o zagueiro tentando tirar ele, conseguiu meter a bola para o fundo das redes, para a alegria do torcedor do Mocope. O Mocope faz o segundo, quando a explosão do gol acontece, a galera vibra de emoção, e agora Zé Rolinho levanta, sacode a pedra e dá volta por cima e confere o placar em Antônio Guimarães. 2 para o Mocope, 0 para o Orquídea. O detalhe do você, Rubens. O detalhe foi um contra-ataque fulminante. E o Leozinho pegou a bola. Aí o Zé Rolim, que tinha, como eu disse, feito várias defesas, ele driblou o Rolinha e entrou com bola e tudo. E fez o segundo gol. É o gol do título, Leozinho, nono 8. E no Copa 2 a 0. E vamos até 49, Roberto. Deu 4 minutos de acréscimo. O time do Inocope, com o segundo gol, vai garantindo o título do Campeonato Amador. Bola tocada, salve o goleiro, pega bem Wagner, no centro da meta para fazer a defesa. Já passamos de 45, estamos nos acréscimos. O time do Inocope vem para o campo de jogo. Tem o jogador, o Cauã ali, tentava com o Cauã, cortou no meio do caminho o Bellini. Fica com a bola para o time do Orquídeas. Ô Roberto, oi. E a hora que você quiser, eu tenho aqui o vale da Pará Pneus, balanceamento e alinhamento do melhor jogador. Lá vem o time do Inocope, com o Cauã. Ele saiu ali uma quinta, parou um pouco, vai partir para cima da marcação. 46 minutos. O Copa domina a bola, bola com o Ioia pelo setor direito. Gasta o tempo e vai retrocedendo a jogada. Vamos então à votação do melhor em campo. Quem você elege, Rubens? Olha, eu tenho que... O Cauã que abriu o placar, né? 17 Cauã do Inocope. É um belo gol, realmente. Olha o time do Orquídea chegando, pode pintar o gol agora. Errou! Teve a chance de pelo menos fazer um, tocou por cima do goleiro. Felipe Coutinho. Quem é o melhor campo para você para levar o cara? Eu vou na cola do Rubens. Eu ia votar no Cauã. Primeiro que ator de novela. Segundo que fez o melhor gol, abriu o placar pelo Inocope, tá dando o título aí. E o segundo gol foi um golaço também, mas vale o primeiro. Eu vou com vocês dois também, então vamos lá. Cauã. Eu vou entregar então o vale brinde, né? Tá certo. Daqui a pouco você... Balançamento, alinhamento. Daqui a pouco você entrega para ele. Olha o Orquídeas. 47. Temos menos de 2 minutos pro Inocope comemorar o título. Bola com o time do Orquídeas pelo setor direito. Trabalho Orquídeas. Livinque. Bola solta para Thiago. Pintou o cruzamento, bateu contra o corpo do adversário, bateu em cima do Léo Gago, voltou com o Thiago. Pintou o cruzamento, a chance está impedido. Impedimento do ataque do Orquídeas, Rubens. Deixa eu falar aqui com o Zezinho, esse título aí, a gente percebe a alegria, né? O semblante de vocês, só que para a primeira divisão vai ter que mudar, porque você sabe que a primeira divisão é outro nível, né? Então, eu e o Cabeleira, graças a Deus, a gente abraçou esse time há 3 anos atrás. Foram 3 acessos, 3 anos invicto. E graças a Deus, você sabe que tá tudo de parabéns, abraçou os 3 anos. A gente vamos melhorar sim, e com certeza, com essa humildade e com essa grandeza, a gente vai chegar. É, o Zezinho deu desabafo aí, Fofão. Acaba o jogo! Unidos do Inocope é campeão barbarense da segunda divisão! Os jogadores, comissão técnica, vão para a torcida fazer a comemoração. Olha o Zezinho lá! Torcedor do Inocope, por amor e por terror, faz a festa aqui na arquibancada do estádio Antônio Guimarães. Inocope campeão da segunda divisão, Orquídeas vice-campeão, ambas as equipes na elite do futebol barbarense no ano que vem. Também as duas outras equipes que chegaram neste campeonato também estarão integrando
a primeira divisão no ano que vem. O primeiro de maio e o Santa Fé. Aposta aqui no gramado do Antônio Guimarães. Merecida, né? A conquista do Imocop na Fefão. Indiscutível. Primeiro, parabéns às quatro equipes que têm acesso à primeira divisão do Campeonato Amador de Santa Bárbara, que é um baita campeonato. Segundo, parabéns aí, parabéns à equipe do Vídeo pelo belo espetáculo, pela luta, pela perseverança, pela vontade de vencer. Mas essas duas equipes são agora são as grandes campeãs. Mas o Imocop fez de tudo. Precisava trocar o treinador, colocou o Cauã e depois era uma consequência que alugou o desenho. Parabéns mesmo. Fica à vontade, Rubens. Deixa eu falar com o Cauã aqui, que você entrou e fez o gol. Vamos lá. E tá levando esse brinde, né? Da Parapneus, o alinhamento e balanceamento. Ok. Tá aí. O brinde. E somente agradecer, né, cara? Agradecer a Deus. Tive a oportunidade. Acabar resolvendo a partida. E dá essa segunda, você que torcida melhor essa aqui, que é de vale parabéns. Quantos anos você tem? Cauã, o melhor jogador em campo, né? Do lado do Inocop, leva esse presente aqui. É, da Parapneus, o alinhamento e balanceamento, Cauã. Muito obrigado aí para Parapneus aí, que está presenteando eu com esse brinde aí. Só agradecer e agora comemorar. É nóis, campeão. Inocop, porra! Esse é o Cauã, Roberto. Tá certo, agora daqui a pouco nós teremos aí a solenidade, né, a promoção aí da Secretaria de Esportes, entregando as medalhas, os troféus para o campeão e vice. Jogo 2 para o Inocop, 0 para o Quídias. Pois não, Rubens. O secretário de esporte, Vinícius Furlan, entregando as medalhas, né? Deixa eu aproveitar e falar com o secretário aqui. O secretário, Vinícius. Tira a foto aí. O Vinícius vai tirar a foto primeiro. Espera aí. O Vinícius. Espera aí, Vinícius. E aí, secretário? Esse jogo importante, né? E a prefeitura dando todo apoio. É, graças a Deus, com mais um campeonato encerrado aí com louvor, arbitragem de parabéns. A gente fez questão de vir cumprimentá-los, porque é um jogo difícil, né? Um jogo tenso, e acho que o desempenho deles foi maravilhoso. Graças a Deus, mais um campeonato encerrado dentro de campo, com um bom nível técnico, festa das torcidas, e é isso que a gente trabalha para acontecer. Obrigado pelo apoio que vocês sempre nos dão aí, pela cobertura. Muito feliz, mais um dia aí, que sensação do dever cumprido. Agora tem que pensar também no próximo jogo, dia 14, que é a decisão também da final da primeira divisão, né? Sim, acredito que é o grande jogo do ano. É o máximo jogo do nosso certame, expectativa de grande público. Trouxemos aqui para o estádio, aproveito e agradeço a União Agrícola Barbarense, sempre parceiro em nossas ações. A ideia é de encher esse estádio aqui e ter uma grande partida de futebol. Parabéns às equipes que chegaram e vamos torcer para que tudo corra da melhor maneira possível. Inclusive, secretário, a torcida pode até trazer um quilo de alimento não perecível, agasalhos, o que puder ajudar. Isso ajuda também a parte social da prefeitura, do pessoal que está precisando, né? Sim, sim, a gente tem como hábito essas ações. A gente foi solicitado um quilo de alimento, a gente já fez a arrecadação. Depois eu preciso até dar uma olhada lá como é que foi o número, né, arrecadado. Mas pelo público aí, acho que é uma quantidade bastante razoável e, né, o esporte com ações sociais para os mais necessitados. E o importante também é que não teve nenhuma confusão, nenhuma briga, foi a própria torcida vibrando de uma forma assim transparente, com famílias, com crianças. Isso que é importante, né, secretário? Graças a Deus, né? Consciência, é um esporte e ele tem que ser decidido aqui dentro, né? Não é com ameaça, não é com xingamento, e hoje está todo mundo de parabéns. Aproveito e agradeço também a presença em grande número da Guarda Municipal, através do secretário Rômulo, do comandante Silas, o Reginaldo, que está aqui na linha de frente. Então, isso também é um suporte muito grande para um jogo tão importante quanto esse.
Parabéns, secretário, e toda a sua equipe. Muito obrigado, obrigado pela equipe aí, pela cobertura. E agradeço a minha equipe também, que não mede esforço aí para fazer uma boa competição. Obrigado, um abraço. É, o secretário, ele deu todas as explicações. E lembrando que na semana que vem tem a decisão da primeira divisão, tá certo, Roberto? Exatamente, com cobertura total da Rádio Brasil e da TV SB Notícias. 15 horas aqui mesmo no estádio Antônio Guimarães, São Fernando e Esmeralda, decidindo o título do Campeonato Amador Barbarense da Primeira Divisão. Roberto, deixa eu aproveitar aqui, enquanto não vai ser entregue, isso, o presidente Jairo, por gentileza, Jairo, vir aqui para a Câmara, né? É, e aí, presidente, essa festa aqui... E União Barbarense, como é que está a situação? Está caminhando, Rubens. É, quero parabenizar aí o Vinícius Furlan, né, toda a Secretaria de Esporte, a Prefeitura por esse evento, que mais uma vez está sendo sediado aqui no Clube União Barbarense. Né? É uma grande festa, né? A gente está vendo aí a segundinha, sábado que vem tem a primeira também. Mas o União Barbarense, nas próximas semanas aí, a gente vai estar resolvendo o futuro aí. O senhor vai antecipar mesmo as eleições para agosto? É, a intenção é antecipar, Rubens, muitas coisas que tem que fazer, né? Principalmente no estádio, né? Tem muitos assuntos aí a ser resolvido, no estádio, então a gente está querendo antecipar para quem for eleito, a gente já está passando a situação. Tá certo, presidente. Obrigado. Um abraço. Falei com o presidente Jairo de Araújo, Roberto. É, a decisão mais acertada mesmo, né, Fofá? É que já que vai deixar o comando do time, quem entrar tem que preparar o time para a disputa da quarta divisão do futebol de São Paulo, derrubar o time, né? Então deixa o espaço aberto para que o União Barbarense, nas mãos de outra pessoa aí, possa seguir o seu caminho e tentar voltar de onde nunca deveria ter saído, né? É verdade, né? Vai ter que, sei lá quem vai pegar, né? Porque não tem mais onde cair, tem esse detalhe também. E uma divisão, a quarta divisão, dificílima, porque são 70, 50, sei lá, cacetada de time. 44 clubes, 44, né? Clubes, com uma idade de 23 anos. Então é muito mais difícil que você possa imaginar. Então você precisaria ter um bom contato com a federação. Você precisa ver o que você vai resolver, o que possa ser feito, entendeu? E eu não vou entrar em detalhe que está antecipando esse coração bonzinho seu, que não é bem assim. Né? Então, antes da federação se posicionar, ele ia tocar até o final do ano, porque estava com possibilidade de receber a bênção da federação, todo mundo ia ser absorvido, ia ser o Sassá Mutema. Acreditar em Papai Noel? Ele acreditou em Papai Noel, em Bambi e tudo mais. Aí a federação deu o parecer dela. Se tiver alguém punido, os jogadores e o treinador, o clube está na quarta divisão. O que eu estou fazendo aqui? Vou embora, então eu vou tirar o meu, sou que se dane. Dois premidos do Inocop. Cauã e Leozinho marcaram os gols do título. Unidos do Orquídea 0. Inocop campeão da segunda divisão. Orquídeas vice-campeão. Vamos para a festa de premiação agora. No estádio Antônio Guimarães, daqui a pouco a entrega dos troféus. A distância aqui, o troféu realmente é muito bonito. É, a Secretaria Municipal de Esportes. Troféu para o campeão Inocop, troféu para o vice-campeão Unidos do Orquídeas. Orquídeas, mesmo com a vice-campeonato, está satisfeito, né? O pessoal está contente ali, se você vê o semblante dos jogadores. Olha, e o que tem de propaganda aqui nesses cartazes, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, né? O pessoal faz a festa. É, o importante para eles é participar na primeira divisão. Aí é que tá. Exatamente isso aí, Rubio. Quando eu falo que as duas equipes vão pegar, tem que ter o campeão. O campeão já tem, o troféu é bonito dos dois lados. Inclusive, Fofão, você viu que eu entrevistei o Zezinho, que é o treinador do Inocop, né? E ele disse o seguinte, que já faz três anos que ele dirige essa equipe do Inocop, quer dizer, foi subindo gradativamente. Acho que estava na quarta, veio para a terceira, segunda e agora sobe para a primeira, né? Então, mas ele também teve a humildade de falar, porque ele acompanha, ele sabe muito bem como funciona essa situação para a divisão. Ele precisa, assim, reforçar a sua equipe para uma próxima divisão. Aí, aí o campeão aí, ó, depois você ouve o campeão aí, ganhando o troféu, o vice-campeão, quer dizer, né? Orquídeas, né, Rubão? É, eu vou ouvir.
o pessoal. Na verdade, aquele ali é o Jabá, né? O Jabá, o número 3. O Ivan, melhor dizendo. O Ivan, número 3, que pegou o troféu aí de vice-campeão. É. Só que agora todo mundo ali, tirando a sua foto, né? Mas você vai lá. Vou tentar falar com ele. Vai lá, é força também. Mas você viu com o Vinícius, eu não queria ficar na foto ali. Pediram pra ele. Ah, é humildade. É. O Vinícius falou, o Rubão vai tirar foto, porque o calor que tá aqui embaixo, ele saiu na foto entrevistando o Vinícius falando. Esse é o Rubens Cunha. Deixa eu falar aqui. Vai lá, Rubão. Vai lá. Rádio Brasil e SB Notícias. Deixa eu falar aqui com o Ivan. Mas esse troféu também é muito importante, né, Ivan? É, com certeza, né? Isso premia a luta do time em todo o campeonato aí, com muita luta, muito sacrifício. Mas a gente conseguiu o mais importante, que era o objetivo, que era o acesso. E ano que vem a gente está na primeira divisão aí, para representar o bairro do Orquídea aí. Mas precisa melhorar, porque a primeira divisão também é outro nível, né? Eu tenho certeza que o pessoal vai reforçar, né? É, nosso time aí, a gente pretende fazer uma mescla aí, trazer mais alguns jogadores que jogaram a primeira divisão aí, pra chegar forte, né? Pra gente se manter na primeira divisão aí, quem sabe ficar entre os primeiros colocados aí. Tá certo, é o Ivan, vice-campeão do Orquídea, né? Vice-campeão, uma bela taça, e agora vamos aguardar aqui. Ok. A entrega da taça do campeão para o Imocop. É verdade. Mas agora até aí o vereador Gustavo Baiolo também ajudando a premiação. O secretário Vinícius Furlan. Pessoal, recebendo as medalhas. Por lá de cá, acaba tudo isso. Se vieram crescendo, sim. Molhar o nosso repórter. Os torcedores aqui, as torcedoras, né? Marcando presença aqui. São os familiares dos jogadores campeões, né? É. Imagina a festa lá pelos lados do Imocop hoje, Rubão. Deixa eu perguntar aqui, como é que você chama? Gabriela. E aí, gostou aí do título? Ah, gostei, né? Meu namorado jogando aí, não tinha como ser melhor. Como é que ele chama? O Anão e o Gustavo. Ah, o Anão. É Anão, mas não é Anão pra ela, não, né? Ele é Anão ou não? Não chega a ser lá, não. Não é muito óbvio, não. Que é? Hoje ele foi um gigante. Ah lá, o anão foi um gigante, Popão. Como é que você chama? Samuel. E aí, gostou ou não? Gostei, bastante. Você joga bola ou não? Jogo. Qual posição? Atacante. Atacante. É uma festa aqui, viu, Roberto? Aqui, você falou o que tem de garotas aqui. São tudo namoradas. Olha. Ainda bem, olha, tá tudo florido aqui embaixo, hein? Meu Deus. É festa do futebol, né, Rubão? Olha, e aí, Zazinho, esse título aí, Zazinho? É, esse título a gente, em primeiro lugar, tem que agradecer a Deus e desejar pra família da gente que sempre apoiando a gente em tudo, que não foi fácil, não. E agradecer a tua torcida maravilhosa aí, que abraçou a gente desde o começo ao fim aí. E essa coisa, o futebol é assim, é merecimento, porque a gente jogou 90 minutos em cima deles, não menos presente no time de Zorquina, mas a gente jogou o futebol que era pra jogar. Então, graças a Deus, a vitória veio a sorrir pra gente. E é isso aí, dá continuidade um trabalho bonito e bem feito que está sendo feito pela diretoria nossa aí, o Diogo, o Raul. E essa torcida é maravilhosa, que a gente só tem a agradecer, né, gente? E a festa vai ser aonde? A festa vai ser na sede lá, já tá tudo organizado agora, porque a gente nunca pode tentar fazer uma festa antes de acabar os 90 minutos, né? Churrasco, alegria, festa. E vai ter depois, daqui uns 15, 20 dias, um churrasquinho de familiar, né? Em jogadores, comissão técnica, para agradecer a todo esse bom trabalho e 3 anos de Imocop, né? Parabéns. Eu que agradeço e obrigado pela cobertura maravilhosa suas aí, apoiando o esporte nosso aí. Tá certo, olha o Zezinho, olha a festa aí, Roberto. O troféu de campeão erguido pelos jogadores do Imocop. O grito do time. É campeão, é campeão. É a festa sendo registrada pela TV SB Notícias da Rádio Brasil. Imocop campeão em cima do Orquídeas, 2-0. Roberto, final aqui do Antônio Guimarães. Pois não. Deixa eu falar com o Bruno que entrou como
capitão da equipe, ficou poucos minutos, né, que teve essa pancada, mas merecidamente esse título, né, Bruno? Com certeza, o campeonato que a gente veio fazendo foi muito tranco e barranco, mas a gente com vontade, a gente chegou até aqui e nada é fácil, né? Mesmo indo tranco mesmo, a gente conseguiu esse resultado e graças a Deus é tudo certo, saiu com o título. Como é que você tá sentindo? Tá tudo bem com você aí? A dor ainda continua, mas o título tampa qualquer dor, qualquer anestésico. Esse é o Bruno, capitão da equipe aqui do Inocop, que ele jogou poucos minutos, né? Mas o importante, que nem ele disse, é a vitória, é o título, né? Desta equipe do Inocop, que a gente percebe a vibração da torcida, a gente percebe agora a vibração dos jogadores, né? Ô, Rubão, vai fazer o seguinte, vamos lá, mais algumas entrevistas aí, vamos para o encerramento do seu trabalho. Tudo bem, Roberto. Eu vou tentar falar novamente aqui o Cauã, que está levantando a taça. Nossa. Deixa eu falar aqui, aproveitar, Cauã, quando está tirando foto aqui. E essa taça aí, Cauã? Essa aqui é para nossa torcida maravilhosa aqui. Agora é só comemorar, graças a Deus, muito obrigado aí. É o Cauã que fez o primeiro gol do título. E da minha parte aqui, Roberto, a gente percebe essa festa aqui da equipe do Inocop, é torcedores, é esposa, é namorada, é noiva, enfim, é uma família. A gente percebe uma alegria da equipe quando ganha um título, né? Mas da minha parte, Roberto, eu deixo aqui um grande abraço a todos vocês e a você, amigo torcedor. Um abraço, Roberto, Fofão e toda a nossa equipe. Ok, Rubens Cunha, lá do gramado do Antônio Guimarães, registrando a festa dos jogadores Unidos do Inocop campeão e Unidos do Orquídeas vice-campeão do Campeonato Amador Barbarense da segunda divisão. Eduardo Coelho Fofão, comentarista da TV SB Notícias. Uma festa muito bonita aqui, proporcionada pelos torcedores, pelos jogadores de Orquídeas e Inocop. E venceu melhor, né? Melhor, aproveitou o resultado, aproveitou as oportunidades. Oportunidade. O futebol é oportunidade, diz a Galo que vale a bola no gol, né? O detalhe é o gol, e esse gol quem fez foi a equipe, os dois gols para a equipe do Inocop. Maravilha, tem um torcedor organizado, cheio de aquelas pinos, aquelas guerras para chamar o pessoal, mas correu tudo muitíssimo bem. Isso que é o mais importante. Tem essa oportunidade, na primeira divisão, a gente espera que essas quatro equipes realmente tenham uma participação excelente no próximo ano. E como disse o próprio treinador, que a gente, o zagueiro, que a gente venha participar para picar, né? Não para bater e sair disso, entrar para um lado e sair do outro. Então é o que a gente também espera, que passe um grande campeonato no próximo ano. Você tem praticamente quase um ano pela frente para poder arrumar sua equipe e convidar jogadores. Então, boa sorte a todo mundo, parabéns, parabéns mesmo, não é fácil, parabéns porque é uma equipe que vem a cada ano subindo um degrau. Então chegou no topo, chegou aí a primeira divisão, boa sorte no próximo ano. Um grande abraço, Fofão, e até sábado que vem na decisão da primeira divisão. Pega. Um abraço a todos, um bom feriado, na verdade, né? Uma boa Copa do Mundo, não vai ter nada, não tem rodada, nada, tudo bem, nós vamos assistir. Segunda-feira não tem jogo do Brasil? Você ficou sem feriado na agora. Eu vou falar uma coisa pra você. Eu não queria falar isso, sabe que eu tenho uma admiração por você. Culpado foram vocês, Japão. Vocês estavam ganhando o jogo 2-0, agora. Como vocês viram o jogo? O Brasil estaria jogando com o jogo com vocês, tem um ganho. Foi dar um passo à frente, podia perder na terça-feira para a França. Certo? Estou culpado por você. Você liga lá para os seus parentes lá e sobe o cachorro dele. E mandando um abraço também para você, o Boninho ligado aqui na gente, como sempre. Um grande abraço para você, Boninho. Ó, Boninho, ó. Não é fácil não, viu, né? Abraço. Ok. Eduardo Coelho Fofão, comentarista da TV SB Notícias, aqui no Antônio Guimarães. Final de jogo, final da premiação aqui no gramado do Antônio Guimarães. 2-0 vence Unidos do Inocop. Cauã e Leozinho marcaram os gols do campeão. Unidos do Orquídeas, vice-campeão do Campeonato Amador Barbarense da segunda divisão. Em nome de refrigerante esportivo, o refrigerante do prazer,
Teste o Canatibo Diz do Momento. Aro Contabilidade, soluções para negócios de todos os portes e segmentos. Sindicato Têxtil de Santa Bárbara do Oeste apoiando o Futebol Amador 2018. Pará Pneus, tudo que você precisa para o seu carro, a Pará Pneus tem. A Paris Hidroluz e Aqualux são as maiores revendas de materiais elétricos e hidráulicos de toda a região. Cartão de Todos, o maior cartão de descontos do Brasil, também em Santa Bárbara do Oeste. O apoio do SB Notícias, a sua cidade online e diário, cada dia mais, o Jornal da Cidade. Também agradecemos a IACA Produções, foto e vídeo, filmagem em HD. Estamos completando a nossa transmissão aqui direto do Antônio Guimarães, onde conferimos Unidos do Imocop 2, Unidos do Orquídea 0, finalíssima decisão do título do Campeonato Amador Barbarense da segunda divisão, na manhã deste domingo, dia 8 de julho de 2018. Imagens de Isaías de Souza, a técnica externa de Laércio Rodrigues, a direção geral de esportes de Paulo Del Burro, as reportagens de Rubens Cunha, os comentários de Eduardo Coelho Fefão. Em nome de toda essa equipe, Roberto Miyamoto agradece a sua preferência mais uma vez. Torcedor, muito obrigado pela companhia conosco hoje no Facebook do SB Notícias, o trabalho da TV SB Notícias, especial na manhã deste domingo, na cobertura dessa partida decisiva, a decisão do título do Amador da segunda divisão. Parabéns, Imocop, campeão da temporada 2018. Parabéns, Orquídeas, vice-campeão. Sábado que vem, a Brasil e também a TV SB Notícias cobrindo a decisão do Amador da primeira divisão, aqui mesmo no estádio Antônio Guimarães, a partir das 15 horas, tem Esmeralda e São Fernando. A todos, um grande abraço, obrigado pela companhia. TV SB Notícias, a imagem do esporte.